Neste sábado, a Secretaria Municipal de Saúde está promovendo o dia D da campanha nacional contra a poliomielite. O arraial da vacinação está acontecendo aqui na Unidade Básica de Saúde do bairro Massaranduba. E para falar um pouco mais sobre toda esta mobilização, ao meu lado se encontra a coordenadora municipal de imunização, Alessandra Campos. Alessandra, qual o público-alvo deste dia D desta campanha tão importante? Então, público-alvo são crianças menores de 5 anos, né? Então estamos aqui hoje realizando o dia D dessa campanha, que é muito importante porque a poliomielite é uma doença grave que acomete os membros inferiores das crianças, e até o dia 14 de junho os pais e responsáveis levaram essas crianças menores de 5 anos, todas as crianças que estão com esquema completo, ainda assim precisa tomar que é a vacina VOP, que são as duas gotinhas que previne contra a paralisia infantil. As equipes da zona rural também estão fazendo essa realização. Hoje apenas aqui, nós centralizamos aqui na UBS Massaranduba, mas no entanto, quem não conseguiu vir hoje até a unidade pode a partir de segunda-feira, que essa vacina estará disponível para que a gente possa proteger as nossas crianças e o Brasil permanecer com essa doença erradicada. É muito importante para estar evitando, né, algum problema futuro, né, com paralisia. No caso do maiorzinho aqui já é contra a influenza. Minha esposa está trabalhando hoje, eu tive a importância de trazer ele hoje, né? Muito bom, muito importante hoje para prevenir a gripe das crianças hoje em dia, né?